Fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é o André. Então, né, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. Nesse vídeo aqui, galera, trazendo mais um mod. Na verdade, mais uma atualização aqui de um mod nosso, né? Dessa vez, trazendo a atualização da nossa granel, galera. Nossa granela do site, né? Recebeu agora a configuração de chassis aqui do quatro patas e se liga só que bacana que ficou o conjunto dessa nova versão com o nosso, com a nossa atualização aqui do Volvo, né? Conjunto aqui do Bruno Garcia, galera. Você tá doido, hein? Ficou muito bacana. Tá mostrando aqui para vocês, dá uma geradinha, ó. Olha os detalhes aqui. Ficou tudo bem show de bola, ó. Como vocês podem ver, a lona ali ficou bem realista. As faixinhas aqui, igual é na vida real, né? Os detalhes aqui. Tudo bem no tamanho certinho, tá, galera? Granel, 13 metros e meio. Assim como ela na vida real. O Adesivo aqui atrás, ó. Se liga só que bacana, o Meu presente de Deus ali, Cauê Garcia. Ficou bem show, galera. Lembrando aí que esses adesivos são opcionais, tá? Você não precisa de estar tá rodando com ele e ela continua com os outros opcionais, beleza, galera? Deixa eu estar tá dando um rézinho aqui. Aqui. Dar um rezinho aqui tá mostrando para vocês na oficina, tá? Aí, ó. Entrar aqui na configurações do reboque, galera... O que, que acontece aqui agora na parte aqui de tipo de reboque, galera, a gente vai ter a versão simples, né, que é a versão normal padrão ali da LS que a gente já tinha, não tirei nada dela, tá? Tá tudo funcionando belezinha. Deixa eu só tá voltando aqui, vim aqui em configuração de reboque de novo para não perder a configuração das rodas, tá? A gente adicionou essa aqui a quatro patas, que na parte aqui de carroceria, né, só a tampa alta por enquanto, beleza, galera? tá aí ó, quatro patas, Bruno Garcia, beleza? Aqui na parte de chassi a gente vai ter ela arqueada, nessa autorinha aqui que ficou bem bacana, ó. Tudo bem modeladinho aí, bem show de bola. E a gente tem ela aqui na versão original para quem não gosta de rodar aí com ela arqueada, beleza, galera? Então, tá deixando ela arqueada aqui. Que na parte de pintura, né, funcionando todas as pinturas aqui, ó perfeitamente tá? Você pode estar tá deixando aí do jeitinho que você quiser. Beleza, galera? Aqui na parte de acessórios, o que que acontece? Ó, a gente tem os acessórios padrões aqui do chassi, né, que já tinha ali na outra. A gente tem aqui o lameirinho direito aqui, dianteiro, né, na verdade, a gente pode estar tá colocando ou tirando o original, né? A gente tem a caixa cozinha, tem como deixar sem, mas eu vou deixar com ela. Modelei aqui, né? Ficou bem bacana, ó. As travas, tudo bem show de bola aqui, bem bacana, beleza, galera? Deixa eu estar tá vendo aqui outras coisas. A faixa aqui lateral, galera, ó, são opcionais, tá? Se você quiser estar tá rodando com ela aí, igual a do Bruno Garcia, você pode estar tá rodando ou tá tirando também. A gente tem a proteção cromada e tem a proteção preta também, beleza, galera? Tô deixando aqui a cromadinha que eu acho ela mais bacana. Aqui a gente tem a faixa, já foi falado que a por enquanto ela tá só na versão lonada, tá galera. E a gente tem a frase, que é essa aqui é meu presente de Deus, né? Você pode estar rodando sem ela, tá galera? Não precisa de ficar rodando com, desse jeito aí, não. Beleza? Aqui A gente tem os foguinhos, eu coloquei eles ali. As quatro versões, pode estar tirando. E tem a placa já montada. E aqui é a placa que você pode estar colocando o que você quiser nela, beleza galera? Aqui na opção de lameiros aqui a gente tem os lameiros que já tinha né e eu adicionei aqui no caso o do Bruno Garcia beleza galera então essa apresentação aqui foi rápida né só para estar mostrando para vocês aqui nossa nova atualização aqui a galera me pediu bastante aí encheu o saco para a gente estar tá fazendo aí o conjunto do Bruno Garcia agora aqui na próxima atualização do Volvo galera eu já vou estar trazendo aqui o kit aqui do Euro 6 para ele né que no caso ele é Euro 5 ainda mas quem sabe na próxima atualização eu já consiga estar tá trazendo aqui o kit Euro 6, que aí vai ficar show de bola, né? A gente troca ali o, o difusor ali, coloca o tanquinho do ar lá para cima e coloca o defletor um recorte, beleza galera? Mas o vídeo de hoje foi esse aí, espero que tenham curtido Lembrando aí, granel é disponível Lá no site, tá? Aproveita o preço aí Podia muito bem estar lançando ela Como outro reboque, mas vou estar lançando ela aí Como atualização da nossa Granel LS, beleza galera? Até a próxima, falou, fui, tudo de bom